Olá pessoal, tudo bem? Seu cão adora morder, roer e destruir seus brinquedos. E nada dura mais do que algumas horas, alguns dias, fora o risco de ingestão. Para esses casos, o mordedor funcional 4Dogs Nylon certamente é uma das melhores opções do mercado. 4Dogs possui um formato inédito e super ergonômico, com 4 pontas com texturas diferentes, ou seja, são 4 mordedores em um único produto. Disponível em 4 tamanhos, o 4Dogs atende desde os cães de porte micro até as raças gigantes. E é fabricado em nylon, um material nobre, super resistente e atóxico, indicado aos cães que possuem uma boa saúde bucal e são super destruidores. Roer não é uma opção. É uma necessidade comportamental básica dos cães que precisamos suprir, para que eles tenham bem-estar físico, mental e emocional. Combinado? Boa diversão!